Renato, depois de 40 anos de profissão, hoje quando você canta, tem na retaguarda dois músicos brilhantes, seus filhos João Lavras e Chico Teixeira. Como é que é a emoção de cantar acompanhado pela cria? Não, não há nem o que discutir, né? É uma coisa muito gostosa, é muito prazeroso, mesmo porque tem vários aspectos positivos, né? Primeiro que você rompe um pouco aquela relação pai-filho que fica, faça isso, faça aquilo, e fica cobrando, e fica. Isso também acontece, mas como a gente está na estrada, aí surge uma coisa mais de relacionamento de amigos mesmo, de músicos, entendeu? Nossos assuntos. Mas também, logicamente, que eu estou aqui, se eles saírem à noite, eu fico preocupado, não é aquela coisa normal. Mas o que eu acho interessante é que eu percebi que depois que eu comecei a tocar com eles, e eles tocam comigo, porque eles realmente conhecem profundamente meu repertório, e são artistas que têm caminhos individuais, né? Cada um tem o seu jeito, cada um tem a sua, os seus, as suas ambições, né? E cada um tem a sua sonoridade. Mas nesse momento ele gira em torno da minha sonoridade, do meu som, que é o som que eles ouvem desde que eles são criancinhas, né? E que de uma certa forma eles foram criados por isso. Isso já cria uma mágica interessante, entendeu? Uma certa coerência nessa história toda, entendeu? E posso mostrar para eles o Brasil, né? Estou apresentando o Brasil para os meus amigos, entendeu? Através da minha música e através do povo brasileiro que é que me leva, entendeu? As pessoas que querem assistir meu show. Então, é muito positivo isso. Isso é muito agradável. E ao mesmo tempo, eu percebo que embora a receptividade das pessoas veem isso com muita simpatia, entendeu? Porque eu acho que, na verdade, é tudo que qualquer pai gostaria, entendeu? De prolongar sua relação com seus filhos até onde fosse possível, né? Eu, pelo menos, né? Eu sei que tem pais assim que não, deixa que os filhos sigam sua estrada, fica um ano sem se encontrarem, né? Mas eu já sou um pouco diferente. Eu tenho prazer em estar com meus filhos. Embora não seja um cara que fale assim, não, vocês vão ter que ficar comigo. Jamais. Eles têm a vida deles, fazem o que eles quiserem. Que legal. Tem uma música sua que eu acho fascinante. O Brasil inteiro cantou na voz de Joana. Mas você diz, num artigo que eu li seu, que é a música mais esquisita que você fez dentro do contexto das suas composições. E eu acho perfeito porque é um recado. Um recado de uma mulher apaixonada atrás do seu amado desaparecido que bota um recado num jornal, no classificado de um grande jornal. Me fala aí por que que você acha tão esquisito. Não, não é porque eu não estava acostumado a essas músicas que a gente faz no feminino, né? Inclusive, uma coisa tradicional dentro da música brasileira, né? E no momento que eu comecei minha carreira, se fazia muito isso. Chico faz isso muito bem. Noel fez. Eu mesmo fiz, já vinha fazendo alguma coisa. Quando a Joana me pediu, eu gosto muito da Joana, tá? Primeiro pela maravilhosa pessoa que ela é, a Joana é uma pessoa muito, muito querida, e pela cantora magnífica, entendeu? Pela grande cantora, uma voz, adoro o timbre da voz dela, me agrada muito, me faz bem aos ouvidos, né? E a Joana teve um começo de carreira que ela tinha uma banda, ela era crooner, né? De uma banda de baile, eu também fui, entendeu? De uma pequena banda, mas fui. Isso é uma escola fantástica para cantar essas coisas. Você aprende músicas, enfim. Mas ela tinha essa vivência do subúrbio. Enfim, quando eu fiz o recado, eu acho que, além de estar atendendo o pedido da minha amiga, entendeu? Eu tinha consciência, assim, que eu tinha feito uma coisa da qual eu me orgulho muito, entendeu? Uma visão sobre a vida e a simplicidade da vida dessas pessoas que fala naquele momento, né? Eu sou de subúrbio e sei que o destino para nós é bem simples, não vai variar. É um pouco o destino da maioria das pessoas, sabe? Isso para mim me soa, né? Não é uma coisa assim eu não sei se. Eu acho que toda pessoa tem o direito de ser o que quiser, de um dia sair do subúrbio ou não sair, entendeu? Mas essa prisão, essa é uma prisão social no subúrbio, aquela coisa que você não vai conseguir, entendeu? Porque não tem condições, não tem estrada para você ir, entendeu? Então, esse drama e depois aquela reflexão que ela sonhou sim ser uma dona de casa, entendeu? Era essa a expectativa. E o cara vai embora, né? E o cara desaparece, né?
E depois aquela a reflexão final, que, pô, que a gente vive sim num tempo muito difícil, que é um tempo de guerra, né? E que os valores mais importantes da raça humana, que é a nossa capacidade de amar, de sentir, de respeitar o próximo, né? Essas coisas estão meio deficitárias ultimamente, né? Precisa ver um reequilíbrio. Né? Eu acho esse recado muito doce. Dá pra gente fazer um pouco desse recado aí, Renato? O tempo me dado pra andar nessa terra é um tempo de guerra. Até os amores são tão mal usados que acabam virando uma coisa banal. Meu namorado é um sujeito ocupado, não manda notícias nem dá. Renato, a gente falou aqui de Romaria, que abriu assim o mundo da música, o seu nome no Brasil, mas teve um seriado nos anos 80 e que depois ele retornou em 2006 e ele sacudia a poeira pelas estradas brasileiras contando a história de Pedro e Bino, um caminhoneiro. E a abertura dessa saga, desse seriado, era espetacular. Essa música, para mim, é um primor. Eu gostaria de encerrar o nosso programa você cantando Frete. Eu queria lhe agradecer de coração a sua simpatia, do pessoal da sua produção, de ter aqui recebido o nosso convite com carinho e vindo até aqui. E gostaria de terminar com Frete. Tá bom. Quantas idas e vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso, com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando o estradão. Eu conheço todos os sotaques desse povo, todas as paisagens dessa terra, todas as cidades, das mulheres, todas as vontades. Eu conheço as minhas liberdades, pois a vida não me cobra o frete.